Agora eu dou um pouquinho. Tchuf. Pronto. Vou pegar uma. Acabou. Vou pegar uma. Quer pegar uma? Pegar então vamos lá. O galho. Galho. É pesado esse. É pesado. Nossa senhora. Ai, meu Deus do céu. Vamos embora. Esse tá muito pesado. Nossa, meu Deus. Eu quero fogo. No fogo esse não. Esse aqui é pra guardar. Aqui, ó. Vamos guardar. Vem cá, guarda aqui. Olha, é cansado demais. Segura ele, guarda. Pronto, estou.